Salve moçada do YouTube, Symphony Hell na área com mais um gameplay de Battlefield 4 pra vocês. Eu já estava um tempo sem fazer vídeos comentados. Enfim, eu tenho muita coisa pra postar. E aí, sabe como é que é, né? Vou revezando aqui entre gameplays ao vivo e entre montagens, entre outras coisas. Mas hoje, o que eu quero falar nesse vídeo com vocês é um assunto que eu já tô há algum tempo querendo tratar, querendo expor aqui no canal, né, querendo falar sobre isso com vocês aqui, né, e vamos lá, vai ser hoje vai ser o dia, ok? Vamos falar desse assunto,
um assunto um pouco intrigante, certo? Vamos que vamos. Como você já viu pelo título do vídeo, a mentalidade podre do competitivo. A mentalidade podre do competitivo. Bem, antes de mais nada, eu quero deixar aqui bem claro, se você não se encaixa nessa mentalidade, esse vídeo e esse comentário que eu vou fazer aqui agora não é para você, ok? Se você não se encaixa, beleza, não é para você. E se você, por acaso, se encaixa, justamente esse comentário que eu vou fazer agora é inteiramente, especialmente para você, meu camarada, que joga competitivo, ok? Pessoal, para começo de conversa, certo? Eu quero dizer o seguinte, eu não tenho nada contra o modo do competitivo, tenho muitos amigos que gostam desse modo de jogo, viu? Tem alguns até que jogam e tal. Eu não gosto, ok? Eu não admiro esse modo de jogo, certo? Não é nada no sentido pejorativo da coisa, né? Por assim dizer, do modo em si. Mas eu não acho atraente, ok? Eu não acho legal. Eu acho chato. Eu acho chato pra caralho. Isso é o meu ponto de vista, né? Eu acho chato porque é muita regrinha, sabe? É muito nhenhenhen. Não pode isso, não pode aquilo outro. Eu não tô falando nem das shotguns, que não pode. Porque se pudesse outras armas, se pudesse outros equipamentos, se fosse com mais jogadores e tal, até ficaria divertido de se jogar. Mas só ali 5 contra 5, entre um 6 contra 6 e não pode, uma caralhada de coisas, sabe? Eu realmente não admiro, eu realmente não gosto. Porém, eu respeito quem gosta, viu? Eu não tenho, não fico infernizando quem não gosta disso, né? Pelo contrário, no tempo da AlterW.net, no tempo da MW2, eu até tentei, entendeu? Gostar de competitivo. Entrei lá pra jogar e tal, mas eu achei aquela coisa assim, sabe? Sem graça, sem sal, ficar escondidinho atrás das proteções, esperando uma tática de não sei o que. Não. Eu gosto de entrar aqui no jogo, meu irmão, nos lobbies públicos, viu? Nos servidores públicos, jogar o meu jogo aqui, correr, e eu morro pra caralho, viu? E eu mato às vezes muito, e morro às vezes muito, viu? E assim eu me divirto, assim eu lavo a alma, assim o estresse vai embora. E vamos que vamos, é assim que eu gosto. Realmente, quem gosta do competitivo, eu continue gostando, eu não admiro. Porém, respeito. O que eu não respeito e o que eu nunca vou respeitar é essa mentalidade podre e essa mentalidade nojenta que alguns jogadores de competitivo têm. Eu digo alguns porque realmente tem aquelas pessoas que já tem um pouco mais de miolo dentro do cérebro, viu? Digo alguns porque não é todo mundo que é retardado de ficar apurrinhando, entendeu? A vida de quem tá nos lobbies públicos para jogar o seu jogo em paz. Eu vou citar para vocês alguns exemplos dessa mentalidade do competitivo, ok? A mentalidade é a seguinte: o camarada tá lá, o camarada, ele já chega logo entrando e ele tem uma tag na frente do nome dele, ele é de algum clã, viu? Eu já tive clã também e tal. Beleza, é só uma tag. Tá, então o cara ostenta a tag dele. O cara é de um clã. Aí ele tá lá, kit médico, AEK. Ele tá atrás de um cover e vem alguém, taca uma C4 nele, por exemplo. Aí ele começa: lixo de C4, noob de C4. No competitivo não existe isso. Beleza. O retardado. Retardado, é isso que você é. Se no competitivo não existe isso, volta pro competitivo, velho. E para de apurrinhar o cara que quer só pra jogar, pra se divertir. Tu tá no lobby público. Na porra do lobby público, do servidor público, vale tudo nessa porra. Quem és tu? Quem és tu? Me fala. Quem é tu pra tentar ditar alguma regra dentro do lobby público? O servidor é teu, caralho.
O server não é teu, porra! Mas tu vem e tu começa a infernizar a vida de quem quer jogar pra se divertir. Viu? Isso eu não tô falando de mim, não. Claro, né? Eu passo muito por isso. Pra mim, tanto faz como tanto fez. Eu tiro o maior sarro com isso. Mas os caras pegam no pé. Os caras morrem. Os caras morrem, entendeu? Tipo assim, o cara é águia 110. Aí o cara morre pra um level 1. Ah, ele pira. Noob. Noob disso, noob daquilo. Você, aí vem a frase do cara. Vocês do pub são tudo lixo. Ah, então você do competitivo é o deus desse jogo. Todos nós temos que chegar até você e te reverenciar. Vai tomar no olho do cu, velho. Aprende a ser gente. Não fica pagando de bonzão. Viu? Não fica pagando de bonzão. Viu? Vai aprender a ser gente. Vai aprender a ter respeito. Viu? Vai aprender a perder. Nessa porra aqui desse jogo aqui, em qualquer outro, você ganha e você perde. Se você não sabe ganhar, se você ganha e parte pra humilhação, pra humilhar todo mundo, você nunca vai saber perder também. E tem cara que quando perde, ai meu Deus do céu, o mundo se acabou. O cara vai morrer. Viu? Eu vou contar pra vocês agora uma pequena história que aconteceu comigo alguns anos atrás. Ok? Uma história de uma época. Né? Uma época aí. A época do auge do MW2. Aqui na vila do Symphony Hell. Symphony Hell montou um clã lá. Um clã de amigos. Nada de clã pra campeonato, clã pra competitivo, não. Um clã de amigos. Era eu, o Todd, o Pincel, o Maiden, aí depois veio o Digão. O clã BS. Até o nome do meu canal aqui é BS Symphony Hell. Né? Black School Symphony Hell. Até depois dos anos se passaram, né, do Black Ops 2, o Safadão Cocudo rebatizou o clã praticamente de Bilus Safadões. Enfim. O clã BS. O clã BS só jogava só pra se divertir. A gente entrava, na época a gente não usava Skype, tal, essas coisas, a gente só se falava pela MSN. A gente só fazia combinar o nome do servidor, entrava nos servidores, viu? Não ficava com nenhuma comunicação externa, TeamSpeak, Skype, viu? Só se combinava aqui na MSN mesmo e tal, ia lá pro servidor. E pronto, e jogava, cada um fazia a sua parte, cada um matava, cada um morria e tal, tal, tal. Aconteceu uma coisa foda pra gente. Uma coisa muito foda aconteceu. O Black School, nosso clã, só de amigos, um clã que nunca foi feito pra estar disputando campeonato, nada disso, foi o único clã da Alter e WNet que ganhou 151 partidas de Team Deathmatch consecutivas dentro da Alter e WNet. E sabe quem eram os nossos adversários? Os nossos oponentes? Tava lá, 9 contra 9, nós 4 em um time, com mais 5 aleatórios. Do outro lado do time, tinha caras do clã Aesir, que era o clã pica, né, da Alter, o clã de competitivo da Alter e tal. Tinha um clã pro, que era outro clã também de competitivo, viu? E tinha outros. A gente ganhava desses caras, viu? Eu sempre joguei de shotgun, o Todd também, né, e tal. A gente ganhava, eles começavam o chororô. Só ganharam porque usaram shotgun. No competitivo não tem isso. Quando o time deles ganhava alguma partida, eles começavam: macacos brasileiros de merda, país de terceiro mundo. Ou seja, os caras são nojentos, entendeu? Além de se achar os pica das galáxias dentro de um jogo, os caras quando ganham querem te humilhar. Os caras quando ganham
E eu quero pisar em cima de você. E quando eles perdem, ele bota culpa em um monte de coisa. No lag, na porra do netcode do caralho do jogo, nas porra das armas que tá toda pelona pra eles. Só a arma dele pode ser boa. Só a porra da arma dele que pode ser boa. A do oponente dele não pode, tem que ser uma biribinha. E a dele tem que ser a boa. Só ele quer matar. Porra, velho, na moral, meu irmão, assim é bom demais, cara. Assim até minha avó, só com um olho, mata pra caralho. Quer dizer que eu tenho que ter a arma boa na minha mão e você tem que ter a arma bosta. E só eu mato você na partida. Porra, velho, faça-me um favor, né, cara? Para de ser ridículo. Para de ser podre. Tem umas pessoas que eu admiro, viu? Dentro das partidas, são caras que chegam lá, viu? E eles jogam competitivo. Eles chegam lá, matam muito, ficam de boa. Quando perdem, ficam de boa também. Ou seja, o cara tá competindo, o cara tá jogando pra se divertir. O cara não tá com essa pilha, entendeu? De ser bonzão. Outra coisa também. Aí quando você vai e mata um cara desse aí, um cara que se acha pica das galáxias, vai lá e mata ele. Basta, olha, façam teste aí vocês. Basta matar o cara duas vezes seguidas ou uma vez só. Ele começa. Noob. Eu tenho uma coisa pra dizer pra você, entendeu? Em nome de todos nós que somos xingados dentro das partidas de BF4 aí. Camarada, se você acha que eu sou noob, viu, porque eu uso shotgun, porque eu jogo pra me divertir, porque eu não sou jogador de competitivo, né, e eu não sou patrocinado por nada, como eu já coloquei aqui na edição, né, um trechinho de uma discussão. Eu tenho uma coisa pra falar pra você, agora, aqui, na moral, sem estresse e tal, vou falar pra você. Muitíssimo obrigado por você achar que eu sou noob. Sabe por quê? O cara que é noob, ele tá aqui jogando, ele mata um cara de sniper, ele morre de rir de felicidade. O cara que é noob, ele mata um cara de C4, ele se explode de achar graça. É um cara feliz. Viu? Você não. Você é infeliz, sabe por quê? Porque você campera pra caralho pra manter uma estatística. Pra defender o seu kill death ratio. Você só vive atrás dos red glitches. Não é porque você gosta de red glitch, não. É pra manter o seu kill death ratio. Você usa as armas desbalanceadas do jogo, com fire rate altíssimo, que é pra quando você trombar de frente com o adversário, você matar fácil. Tá certo? Não tá errado, não. Tá certo. Você tem que usar a arma que mata. Entendeu? Você tem que usar a arma que mata. Eu também, da mesma forma, eu tô usando a arma que mata. E foda-se. Viu? Se eu te mato, eu morro pra ti. Foda-se o que você pensa. Oh, eu tô usando a arma pelona. É choro, é choradeira. É choradeira sua. Você campera muito pra manter seu kill death ratio. Você fica atrás de red glitch pra manter seu kill death ratio. Você usa as armas mais overpowered do jogo pra manter o seu kill death ratio. Ok? Quando vem alguém e lhe mata com tudo isso que eu falei agora aqui, e quando vem alguém e lhe mata com tudo isso aqui, o cara é lixo, o cara é noob, você xinga a mãe do cara que não tem porra nenhuma a ver com... Cara, procura chegar um cara com tudo aquilo que tem dentro do jogo ali, entendeu? Não externiza o negócio, que aí vai dar mais na cara que tu é ridículo ainda, entendeu? Xinga o cara só com o que tem ali dentro do jogo, viu? Tá aqui, vou dar pra você uma hora do xingamento. Quando você morrer pro cara, que você se irritar pro cara, viu? Chama o cara de lixo, chama o cara de noob. Mas mexer com a mãe do cara pra quê? Me diz. O que a mãe do cara tem a ver com a tua morte pro cara? Eu gostaria muito de saber. O cara mexe com a mãe do cara pra irritar o cara, né? Pra tentar desconcentrar o cara. Só pode ser isso. Viu? Com tudo isso que eu falei pra você... Campera, fica atrás de red glitch, usar armas mais overpowered do jogo. Não é porque você gosta de usar,
É porque você quer manter o seu kill death ratio e pagar de bonzão, coisa que você não é. Porque se você fosse bonzão, você tinha respeito. Se você fosse bonzão, você sabia perder. Vai lá no boxe, sobe em um ringue lá. Leva um murro na cara de. Leva um murro na cara de um camarada. Vai ficar com raivinha? É um esporte, meu camarada. Tem que saber levar soco na cara pra te poder fazer esse esporte. Todos os lutadores de boxe, eles não têm raiva um do outro, não. Eles estão ali pelo esporte. Viu? Você não. Você não. Acho que você não se garantia. Ia levar um tapinha na cara e ia ficar todo irritadinho, brabinho. Xingando o cara. Era isso que você ia fazer. Então, quando você me chama de noob, pra mim, eu me sinto feliz. Você pensa que tá me xingando. Uma que eu não pago pau de bonzão. Viu? E eu nem quero ser bonzão, porra nenhuma. Outra, viu? Que eu não ostento nada do que eu consigo. Eu sempre procuro manter meus pés no chão. Outra, eu jogo para me divertir. Então quando você me chama de noob, você tá me elogiando, você não tá me xingando. Agora você, campera pra caralho, passa a partida toda camperando, fica a tarde red glitch, pra caralho. Não é porque é o seu estilo de jogo, não. É porque você quer manter o seu kill death ratio de 3, de 4, de 5, sei lá de quantos. Entendeu? Quando vem alguém e mata, você se frustra. E você começa a xingar o cara. É por isso que você xinga, porque o cara tá manchando a sua preciosa estatística de merda. Aqui no, nos comentários de um vídeo passado aí, um cara falou assim mesmo: ah, por que o competitivo não vai pra frente? É por causa de vocês, youtubers, que ao invés de postarem táticas de competitivo, ficam ensinando o povo a estragar o jogo com essas armas aí. Eu vou deixar o comentário aqui na tela. Minha resposta pro cara foi o seguinte. Eu vou dizer aqui agora também, né? O competitivo ele não é estragado, viu? Não é por causa de nós, youtubers, que estamos aqui, enfim, fazendo nossos vídeos, viu? Postando nossas putarias. Estragando o jogo, como vocês preferem falar, né? Enfim, a choradeira passa do jogo pra cá, pro YouTube também. O competitivo, ele é estragado por essa mentalidade. Ai, você usa arma de 100 dedo. Ai, você é lixo. Ai, vocês do PUBG são tudo lixo. Ai, nós competitivos, nós manjamos do jogo e das táticas. Vocês não merecem jogar contra a gente, porque nós somos de um nível muito acima do de vocês. É por causa disso. É por causa dessa mentalidade podre. Eu não vou me cansar de repetir essa porra. É podre. Tu ficar com raiva aqui desse vídeo do meu canal, cara, vaza do meu canal. Viu? Foda-se você. Vaza do meu canal. Não gostou do podre? É porque você é podre. Então não quero gente podre aqui comentando e falando merda. Entendeu? E nem me seguindo. Não preciso. Vaza. Se você não gostou, vaza. Que tá com raiva. É por causa dessa mentalidade que o competitivo nunca foi e nunca irá para frente. O competitivo no Brasil aqui só vai para frente, entendeu? Quando essa mentalidade podre sumir da mente de muito playboyzinho que fica pagando de bonzão dentro do servidor. Viu? Esses mesmos caras que xingam todo mundo, que fazem arruaça. Os caras apelam, entendeu? Querem te quicar do servidor, querem te banir do servidor. Só porque estão perdendo. Só porque estão levando surra, estão levando couro. Viu? E eu não tô falando só por mim, não. Tô falando por muita gente que eu vejo. No Office, por exemplo, eu já vi caras
O cara tá lá com a Hamilton, então contra a arma que eles consideram a overpowered. O cara matando pra caralho. E aí o filho de uma mãe abre o voto pra quicar o cara e pra banir o cara. É triste. É podre. É podre mesmo, cara. Muito podre. É coisa de fracassado. Viu? É esse mesmo cara que te xinga, que quer te banir dos servidores, que quer te quicar. É esse mesmo cara que dá rage quit quando tá perdendo. Que não sabe. Não sabe perder. Ainda não aprendeu a perder. E dá rage quit quando tá perdendo. Nos Call of Duty, ele puxa a tomada do console, puxa o cabo do console quando tá perdendo, quando tá levando uma surra. É esse mesmo cara. Viu? Que te acusa de hacker. Que te acusa de cheater. É esse mesmo cara que fala pra ti: ah, o Le Compensation tá te ajudando. Eu ouvi isso lá no... É no BO2. Quando eu batia de frente com um prozinho desses aí, que eu dava um tiro de 12 na cara dele, que ele morria, ele dizia: também com o Leg Compensation ajudando até eu. Ô filho da puta! Ô arrombado! Sabe o que, que tu faz? A gente troca de internet. Viu? E aí bora ver o que, que tu faz e o que eu faço. Seu arrombado do caralho. Para de chorar, velho. Na boa, cara. Na boa, na moral, viu, bicho? Eu fico assim pensando, entendeu? Como é que um camarada desse na vida real? Como é que um camarada desse assim no mundo? É um camarada que deve tentar passar a perna em todo mundo no trabalho. É um camarada que deve passar a perna em todo mundo na escola. Viu? É um camarada que deve reclamar pra caralho da vida, de tudo e de todos. Porque o cara simplesmente não é gente. Viu? O cara simplesmente ele tem aquela tendência, ele tem aquela predisposição natural de: não, eu sou bonzão e vocês são tudo lixo. Pra minha felicidade e a de muitos, viu? Pra sua felicidade que tá me assistindo, esses caras são os que mais se fodem até aprender ou até se esborrachar de vez nessa porra. Então, pessoal, o negócio é esse. Fica a minha dica pra vocês aí que tem esse tipo de mentalidade podre. Vocês querem ser bons jogadores? Querem ser bonzões? Querem ser pro players? Viu? Faça o seguinte: aprendam. Aprendam a perder. Aprendam a ganhar. Para com isso, cara. Para de ficar pagando de bonzão. Para de ficar... para de ficar pagando de pro player. Tu não vive disso, caralho. Tu vive dessa porra? Se tu vive... Oh! Se tu vive, se tu realmente é um profissional e tu vive de jogar, tu era o primeiro filho da puta pra dar exemplo. E não ficar tentando humilhar ninguém. Mas não, não é isso que você faz. Você faz totalmente o contrário. Isso é uma vergonha. Você é uma vergonha. É você que estraga o jogo. É você que estraga os jogos. É você que estraga o convívio social dentro dos jogos. É você. O cara xingar, pessoal, o outro dentro do jogo, é normal. Eu tô aqui no Skype com meus amigos aqui, com o Lucas, com o Carlos, às vezes, eles me matam. Eu xingo eles. Eles me xingam também, mas é tudo ali. Dentro da normalidade do jogo, dentro da zoação do jogo. Agora o cara partir pra uma ofensa real. O cara partir pra uma ofensa contra os familiares do cara, contra onde o cara mora. Chama o cara de favelado, chama o cara de pobre. Viu? Ai, você é pobre. Eu moro nos States. Faz o seguinte, meu camarada, enfia o
enfia no cu os Estados Unidos e canta o hino nacional dele dentro do teu cu. E aprende a perder. Porque por mais que tu mora nos States, tu tenha os melhores equipamentos, a melhor internet, viu? O melhor mouse, o melhor teclado, o melhor webcam. Tu tá perdendo, cara. Tu tá levando tiro de 12 na cara, tu tá levando chumbada na cara, viu? De rifle de assalto, tu tá levando C4 nas costas, esquentando as tuas costas. Viu? Tu tá perdendo, tu tá levando um couro. Com tudo isso que tu tem, tu tá perdendo. Imagine se tu morasse no Brasil e tivesse uma internet podre com um Pentium 4. Não tô falando mal aqui do Pentium 4 não, viu, que é um ótimo processador. Não tô desmerecendo você que tem um, não. Tô falando que um filho da puta desses, ele perde. E ele já mete as coisas dele no meio da discussão. Ah, porque eu tenho um i7. Você não tem, você é um lixo. Ah, pô, pega o teu i7, enfia no cu e tenta processar alguma coisa. Tá perdendo, cara. Aprende a perder. Aprende a ser humilde. Eu acho que nunca no meu canal eu fiz um comentário com raiva como eu fiz esse. E não pedirei desculpa por nada do que eu disse. Tá, falei, tá falado nessa porra. Ok? O que eu tô chateado, tô com raiva mesmo. Não é do competitivo, viu? Porque eu sei que tem muita gente boa lá jogando, tem muita gente bacana, legal, que respeito, viu? Que sabe separar as coisas, que sabe que o competitivo é apenas mais um modo de jogo, viu? Mas eu tô puto, que eu tô chateado mesmo com essa mentalidade podre da maioria dos jogadores. Inclusive tem até um amigo nosso, não vou falar quem é, viu? Um conhecido nosso aí, que ele jogava nos lobbies públicos da vida aí. Ele passou a jogar competitivo. E o líder do clã dele lá, o chefe do clã dele, disse assim: olha, não se misture com os pessoal que joga PUB. Para até de falar com eles. Olha só. A naipe da mentalidade de um filho da puta desses. Não se misture com as pessoas que jogam no PUB. Até pare de falar com eles. E realmente o cara se afastou da gente. Né? Porque, enfim, é tocado pelo cu que nem foguete. Não tem opinião própria. A sorte é que o líder do clã dele não dá bunda, senão ele dava bunda também, né? E aí, já sabe. Viu? E sem contar os outros exemplos que eu já tive, entendeu? De clãs... Ai! Clãs de sniper no Call of Duty. Eles se acham as divas do jogo. Quando tu mata um filho de uma puta desses aí, eles dizem... Ele fala assim mesmo: vocês que jogam com armas comuns, vocês não merecem jogar contra mim. Eu tenho a habilidade, eu uso sniper, faço quickscope, eu sou uma diva. Cara, é foda, velho. É foda. É foda mesmo, viu? É foda mesmo. É uma desculpa perfeita pra quem tá perdendo e quer sair, né? Quer dar um rage kit, porque tá levando um couro. Você não merece jogar contra mim, eu tenho habilidade. Também. Ah, pô, tem habilidade, cara. Por que tu não mata o cara, porra? Só me responde isso, seu corninho. Tem habilidade? Por que tu não mata o cara, cara? Sabe o que dá ideia pra mim? É que esses caras, eles aprendem a jogar... Eles aprendem a fazer algo diferente, a jogar de sniper, jogar competitivo, e sobe pra cabeça deles. E eles ficam assim, desse jeito, com essa mentalidade podre de merda. E mais uma coisa: quem continua com essa mentalidade podre só vai se envolver com quem tem a mesma mentalidade. E o que é engraçado é que eles não se suportam. Eu já vi cara de clã brigando com o próprio cara do clã, dizendo: você só usa a EK, eu uso M16A4 de Burst. Você é um lixo,
Você é um merda, sua família é um merda, você mora na favela. Você pisa na lama quando você sai de casa. É ridículo, cara. Eu vou encerrar o comentário por aqui, pessoal. Certo? Quem gostou, gostou. Quem não gostou, foda-se. Certo? É, esse vídeo aqui é... Eu tô expressando toda a minha insatisfação quanto a essa mentalidade podre do competitivo. Ok? Então eu fico por aqui. Grande abraço aí, viu? E fui.